Vamos lá, pessoal, olha o que você está fazendo, presta atenção aqui. Vamos lá, presta atenção aqui que é importante, hein? A pergunta que foi feita aqui: posso fazer uso capião do imóvel que alugo do proprietário? Uma dúvida muito comum para quem aprende, né, o conceito de uso capião pela primeira vez é: bem, eu exerço a posse sobre o imóvel onde moro, pagando aluguel. Posso fazer uso capião? Essa seria uma pergunta, né? A resposta é não. A resposta é não. Categoricamente, não. Essa é a resposta. Por quê, gente? Se você não exerce a posse absoluta, melhor trazendo a resposta, pois se você não exerce a posse absoluta, pois reconhece que ela é do possuidor, do proprietário original, a cada vez que paga aluguel, ocorre isso, né? E mesmo que estivesse, né, a propriedade sob sua posse, não precisaria pagar nada, para ninguém. Então, quem paga aluguel não tem, não consegue provar o animus domini, a alma de dono. Essa é a realidade. Nesse caso, há um ato de tolerância do proprietário que acontece mediante a esta relação onerosa, que é o pagamento do aluguel, que é o aluguel reiterado mensalmente a quem pertence, de fato, de direito, o bem, aquele bem. Então, por isso, a resposta é não, tá bom? Então, bem explicado aqui para você. Um grande abraço e até a próxima.